Enquanto o inverno não chega oficialmente, na cidade de Timóteo, o Forno Hoffman está nos planos da Prefeitura para esquentar a cultura do Vale do Aço. O equipamento é um dos monumentos históricos da região. São José tem 82 anos. Com saudades, ele se recorda da época em que o Forno Hoffman era uma fábrica de tijolos usados nas primeiras construções de Timóteo. Mais de 70 anos se passaram desde a edificação do forno e o local está desativado. O sonho do aposentado é ver o espaço destinado à cultura. Puseram um bar aqui, puseram, acabou e está aí, você tem jogado aí. Entendeu? Qual que é a sua expectativa agora? Minha expectativa é que seja feito alguma coisa aqui para o centro cultural bonito, uma obra dessa jogada aí, entendeu? Foi doada pela CESITA, entendeu? Então fica jogado aí. O sonho de seu José pode estar perto. É que nesta quinta-feira, a administração pública de Timóteo assina a ordem de serviço para a elaboração do projeto de restauro do Forno Hoffman. O ano passado, o local passou a ser um patrimônio tombado do município. O secretário de Cultura explica que o projeto não se trata de uma reforma, mas de um restauro mantendo todas as características primárias do forno. Esse processo, na verdade, ele é um processo alongado, né? ele é um processo é, grande em termos de, de tempo, mas é no sentido de que você garanta minimamente as condições de que é, toda a parte das características primárias do equipamento, ela seja mantida. Então ele precisa ser tratado como uma contratação de um serviço de restauro de um equipamento tombado. Né? E o, o tombamento na verdade é um mecanismo de proteção que o município já atribuiu a esse equipamento em março de 2022 e ele também foi atribuído provisoriamente pelo IFAM, que é o órgão federal de regulação do patrimônio no, no Brasil e também junto ao IEF. Então, para que você cumpra todas as exigências técnicas, né, foi feito um processo de licitação, é definida uma empresa que deverá garantir minimamente a preservação de toda a característica primária do equipamento, preservando a condição de bem tombado do município. É diferente de você fazer a reforma né, de um prédio público com engenharia. O Forno Hoffman tem um papel histórico relevante, não só para o município de Timóteo, como também para o Vale do Aço. Foi construído em 1945 para fabricar os tijolos. Das primeiras construções de todo o município. Desativado há mais ou menos cinco décadas, aqui no local já funcionou uma fábrica de cimentos, restaurante e até uma boate. Agora, com a elaboração do projeto, aguarda a tão sonhada restauração. A elaboração do projeto está orçada em 224 mil reais e tem prazo de seis meses para ser apresentado ao Poder Público e ao Conselho Municipal do Patrimônio. O próximo passo será a captação de recursos para a realização das obras de restauração. E sobre a utilização do local, parece que o seu José, lá do início da reportagem, estava adivinhando. De acordo com o secretário, o espaço está sendo estudado para ser utilizado na área cultural do município. O projeto, além dele apontar né, quais são as, as intervenções né, para restauro desse equipamento, ele precisa apontar também possibilidades de ocupação e uso desse equipamento após o seu restauro. Então, o projeto ele é, no primeiro momento, quais são as intervenções né, que precisam ser feitas do ponto de vista da, da constituição do prédio propriamente. e Nós estamos falando do prédio histórico, que é o objeto do tombamento, e nós precisamos também ter apontamento de possibilidades de ocupação e uso desse equipamento. E vira um centro cultural que engradece a cidade, né? Que nós precisamos muito do setural que não existe. Nós precisamos disso para continuar fazendo nossos projetos, fazendo filme, fazer teatro.